vai ter assim uma forma de homenagear a sua amizade e a fama ao nosso trabalho. Com quatro lutadores e os dois vencedores delas se enfrentarão na grande final para definir o campeão da Copa Jailson Mendes. Bem, teremos hoje um grande show para vocês, mas antes disso, teremos uma open match na qual aí o Richard me deixou, né, tomando conta do show de hoje e também dizendo que teremos uma melhor de três entre Sidesquad e Mini Bob. Bem, os dois aí não vêm se dando bem em algumas lutas, Mini Bob já deixou o Sidesquad em apuros e diversas vezes, então o Santos Pérez pediu aí, não sei como, já que ele não fala, né? Pediu aí essa reviravolta aí, essa forma de ter como aí ter a sua vingança frente ao Mini Bob. Então, chega de delongas, vamos aí ao primeiro combate, chamando ele, que entre primeiro, Mini Bob! Bob aí, já preparado, Mini Bob, pro grande combate? Vamos! Caramba, sem nenhuma demora, vamos chamar agora ele! Silent Spider! Olha a barra, Mini Bob, segurando! O teste de força, primeiro. E lá vamos nós! Opa! Já jogou longe o Sex Fire! Ative a minha Sex Fire! Cadê isso, Lucha! De novo isso, vai cair nessa de novo, Sex Fire, não é possível? Pulga! Fazendo força, vai ser enganado de novo, Sérgio Spider! Ah, não é possível! Duas vezes já com isso, já! Lucha! Aê, Tunga Bull! Já foi trollado duas vezes, Sérgio Spider! Vamos ver, Ah, mas de novo, não é possível, gente! Olha o replay! Ah, pelo amor de Deus, vocês estão brincando comigo! De novo! Confira comigo no replay, vamos lá. Ó, tá aí, ó. Não, ele subiu ali, não, aqui no. Sensacional, Sidesfire. Ó, o pulmão do moleque. Amassou a teta. Ai, meu Deus. Aí, já pegou ali, vamos ver o que ele vai fazer. Segurou, opa, vamos fazer. Devolveu, Camelo, devolveu. Mais uma vez, os dois alunos, não vai dar certo esse corpo hoje. Ué, que tá acontecendo? É pra hoje, não tá dando. Vai ou não vai? Vai! Não vai não. Ele vai! Preparou o gol! Vamos ver! Opa! Escapou, passou! Ali, Santos, brincadeira! Passou! De cara na madeira! Vai! Vai! Pegou distância. Ah! É primeiro!
certo, para que fazer. Ai! Tá preso! Conjunte, mais um, mais um, mais um! Ai! Mais um, mais um, mais um, mais um! Preparou e gol! Nossa! E como é que é o pé? E agora vamos ver o que ele vai fazer? É um, é um! Mais um, é um! Mais um, é um! Ajuda o cara! Ajuda! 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 E aí, meu irmão? Ajuda, me ajuda! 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 E aí? Aê! Aê! Que gracinha! Aê! Isso que dá ser bom pros outros, né? Vai, vai, vai! Vai, vai! Vai tentar mais uma vez o bom do mini bom que você vai fazer! Eu quero ver! Sensacional! Vai pra contagem! E é! Sai, Silent Spider! Olha, rapaz! Ficou no 2 do Billy Boy! Vai, vai, vai! Vai tentar mais uma vez o alvo! Rapaz, tá querendo voar hoje! Aperta dois pra cima, bolinha! Sentado ali! Sentado! Passou no tentou! Girou! Agora vamos lá, hein? Um, dois, e sai, Santos Vara. Merda! Luta bem igual até agora, os dois aí apostando na velocidade, principalmente o Bob tentando voar a todo instante. Um chute, dois, e o chute. Tirou, puxa, mais um chute, vamos lá. Só na bicuda do Santos Vara. Chegou, e aí vai lá. Pegou o Marinho Sniper Spider. Mais uma vez vai tentar voar. E aí? Vai ou não vai? Não. E rapaz, o fogo tá cerrado. Puxou. Opa, será que vai fechar agora? Vai se entregar? Opa! Ele vai voltar aqui. Ficando por aqui, amanhã tem muito mais.